O Portimonense não conseguiu mais do que um golo no amigável de preparação, em jogo promovido pelo Futebol Clube do Porto no Estádio do Algarve no final da tarde desta quinta-feira. Jogo apitado por Sérgio Pescarreta, num estádio composto para um fim de tarde na festa do futebol. Poder-se-á dizer que o Portimonense esteve muito bem ao longo dos 90 minutos, em campo, com personalidade e afinco. Pese embora tivesse pela frente um Futebol Clube do Porto, com larga experiência, aliás, essa a aposta de Vítor Oliveira para fazer rodar os seus homens. Tudo começava ao minuto 8. Soares a marcar para o Futebol Clube do Porto. Cruzamento de Corona para a zona de marca de grande penalidade, onde surge Soares a cabecear, sem hipóteses para Ricardo Ferreira, num golo que nos merece muitas leituras, mas que Sérgio Pescarreta permitiu validar. Estávamos ao minuto 8 da partida e estamos a rever o momento. O Portimonense intensificava o ataque. Ricardo Pessoa passa para Paulinho, este para Lemor, mas com a bola a sair pela linha de fundo. Um jogo a evidenciar um bom espetáculo de futebol, num estádio do Algarve que praticamente encheu. Chega agora outra jogada perigosa. Alex Telles cruza tenso para a entrada na pequena área, onde aparece Abubakar a cabecear de cima para baixo para o fundo das redes. Ricardo Ferreira foi iludido pelo efeito inesperado da bola. Aqui está o replay deste segundo golo do Futebol Clube do Porto ao minuto 11 no Estádio do Algarve. Ao minuto 15, livre direto de Fabrício contra uma barreira de jogadores e nessa sequela do lance, Ellington remata para a defesa de Casillas. Outro momento que criou arrepios, Brahimi recebeu a bola de Soares em frente da baliza, tira Ricardo Ferreira do caminho e remata para a baliza praticamente deserta. Inevitável golo do Futebol Clube do Porto, com Brahimi a ser o artista ao minuto 22. Aos 33 minutos, cruzamento de Ricardo Pessoa para o segundo poste. Grande recepção de Everton, que tira Marcano do caminho e remata cruzado para o poste mais distante, batendo Casillas. Era o golo do Portimonense. Ao intervalo, no Portimonense, saía Ricardo Ferreira, entrava Léo, sai Lucas para a entrada de Filipe Macedo. No Futebol Clube do Porto saía Oliver, Danilo, Corona e Casillas para a entrada de Maxi Pereira, André, Herrera e José Sá.
Segundo tempo, já se sabe, grande intervenção de José Sá, a sair aos pés de Paulinho e a evitar o segundo gol do Portimonense. Minuto 59. Paulinho, de calcanhar, deixa para Ellington, que tenta o remate, mas a bola é desviada para canto. Ao minuto 61, mexidas no Portimonense. Saem Tabata, Everton, Ellington para as entradas de Inácio, Manafá e Denner. Minuto 66. Grande defesa de Léo, a remate de Abubakar, a evitar mais um gol dos azuis e brancos. Vamos rever o disparo de Abubakar e a defesa de Léo do Portimonense. André, cruza rasteiro para o segundo poste, onde surge Brahimi a finalizar. Já lá iam 71 minutos. Diagonal de Herrera para a desmarcação de Hernani, que com o pé esquerdo faz o quinto golo para o Futebol Clube do Porto. Em suma, neste resumo, fica para a história este confronto amigável de preparação entre o Futebol Clube do Porto e o Portimonense. Resultado de 5 bolas a 1, num final de tarde, no estádio do Algarve.